Pera aí que eu tô chegando. Vai emagrecer? Você tá gordo? Até meu pai tá. Tá. O que você tá falando que seu pai tá gordo? É meu pai, olha. Vai. Bora! Eu posso! Consegue subir aí tudo? Eu vou ter que te empurrar. Eu tô freando! Ei, mas não fica muito longe não, senão eu não alcanço. Cadê a força do super-homem? Você não tá com a camisa do super-homem? Não. Você vai ficar empurrando a bicicleta até lá em cima? É. Aquela essa subida toda aí? Essa pista não acaba nunca. O que foi? O que? Aqui no pneu? Deixa eu ver. Ah, tem um desenho aí. O que é? Direito. Eu tenho que andar desse lado aqui. E você que tá de bike, anda do lado esquerdo. É isso? Ah. Tá bom. Sempre que achar esse desenho aí, tem que fazer isso? Não. Só tem que conferir. Então tá, vou andar do lado direito. E esse desenho no chão aí, mostra o quê? Esse aí, ó. Meu lado. Desculpa aí, cara. Agora é fácil, essa descida. O freio, menino. Pera aí que eu tô chegando. Pera aí. O que aconteceu? O que foi, papai? Gravando. 2, 1, gravando. Bom, gente. 2, 1, gravando. Bom, gente. Oi, gente.